Pois minha alma precisa de ti.
cansado estou, mas procuro o Senhor. Ele é a voz que eu almejo ouvir. Na gloriosa manhã ou à noite ao dormir, haverá paz no vale pra mim. Quando o sol surgir no horizonte muito além e mostrar todo o vale em flor, eu ali quero estar e sei que vou estar muito alegre a cantar, a louvar, a bem dizer na presença do meu Senhor. Ah!
amor, Jesus morreu por mim, por me livrar do jugo do pecado. Te adorarei, ó Deus, no céu sem fim. Quando afinal em esplendor e glória, Jesus abriu as portas celestiais, eu quero estar cantando entre os santos na mais perfeita e fera adoração. Salvador.
Cristo volta.
Então só me resta a lembrança, aumenta a esperança, também a saudade. Porém sei que o dia está perto, eu creio, estou certo, irei pra não mais voltar. E quando entrar no paraíso, não mais será preciso do sonho acordar. Vou chorar de felicidade, matar a saudade ao rever meus irmãos. O fogo pega no pavio que fumega.
O fogo pega e o pavio dentro leva. Pega, o fogo pega, o fogo pega e o pavio dentro leva. O fogo pega, o fogo pega, o fogo pega e o pavio dentro leva. Mas Deus é bom demais. Ele dá tempo ao homem pra se arrepender e voltar atrás. Alguém que tem abandonado em sua vida algo espiritual. Quando Deus o fez o homem, ele já tinha criado todos os seres animais. Criou aves do céu, criou bicho doméstico e também bicho selvagem. Ele povoou o mar, fez tudo de uma vez para não voltar atrás. Pois tem algo me falando, eu fico sempre pensando. Deus é bom demais, mas Deus é bom demais. Deus é bom demais. Ele dá tempo ao homem pra se arrepender e voltar atrás. Alguém que tem abandonado em sua vida algo espiritual. Quando o homem se pecou, do jardim Deus expulsou, comovendo o coração. Ele matou uma ovelha e do couro fez a veste para Eva e o Adão. Mesmo o homem no pecado, Deus nunca faltou, dando o seu auxílio de mão. Pois tem algo me falando, eu fico sempre pensando. Oh, Deus é bom, mas Deus é bom demais. Deus é bom demais. Ele dá tempo ao homem pra se arrepender e voltar atrás. Alguém que tem abandonado em sua vida algo espiritual. Outra vez, mas Deus é bom demais. Deus é bom demais. Ele dá tempo ao homem pra se arrepender e voltar atrás. Alguém que tem abandonado em sua vida algo espiritual. Demais, Deus é bom demais. Ele dá tempo ao homem pra se arrepender e voltar atrás. Alguém que tem abandonado em sua vida algo espiritual. Veja só como que essa meninada era bonita há 23 anos atrás. Solta lá pra nós ver. Olha lá. A Bíblia fala que o homem era tão grande e tão forte que pensou que não precisava de Deus. Coitado. Todo o seu tamanho, a lição é
Pois é, agora aqui estão os filhos dos... Estou vendo os filhos dos filhos. Salmo 128. Verás os filhos de teus filhos. Agora vocês vão ver como é que mudou para melhor. Vem cá, Aías, Davi. Vem cá, vem cá, vem cá. Cadê o Aías? Aí, ó. Tá vendo como é que é? A vida avança de um para o outro. Tem poucos dias que o Aías era desse tamaninho aqui. Você dá conta de fazer igualzinho seu pai fez? Tá aqui o Aías, Aías Davi. É, verás os filhos de teus filhos. E a paz sobre Israel. Que milagre. Agora ele vai fazer igualzinho o pai dele fez há alguns anos atrás, né? E aí a criançada vai cantar daquele jeitinho lá, ó. A maioria das crianças aqui são filhos daqueles que estavam lá cantando. Quase todos eles aqui são filhos daquela criançada que estava aqui. Ó, gente, é muita alegria, muita vitória. Vamos lá, Elias Davi. A Bíblia fala de um homem que era tão grande e tão forte que pensou que não precisava de Deus. Coitado dele. Morre Golias, pensou que era mais forte. Como foi?